Parceira, parceira! Eu não fui essa não, senhor. Alex! Bora! Parceira! Não! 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 Você entendeu? Eu vou entender. Você vai entender? Você tem que ter tudo em pronto, sabe? Alex, você vai me dar tudo. Você não fala mal. Eu vou fazer tudo assim. É agora, também assim. É agora também? Jag fick inte gå ner för att jag fick ett finger i min hälsa, så jag bara... Akta huvudet, Alex! Jag är inte blind, jag Vi leder efter Kristoffer Hellander. Kristoffer Hellander, hur ser du om nästa match? Kom igen, Alex! Såja! Ser du det? Va? Det är bra. Yeah.